Olá pessoal, bom dia. Meu nome é Daisy Guedes, sou aluna aqui da Faculdade Atualiza, do curso de Saúde Estética Avançada. Hoje estamos na matéria de eletroterapia, hoje em base na prática, onde a gente está conhecendo várias máquinas avançadas, atualizadas, que vai otimizar o nosso tempo, a nossa atividade com nossos clientes. Com certeza. Vamos, né? Eu com certeza vou colocar na minha clínica. Incríveis actionpólios e a radiofrequência, a corrente russa. São procedimentos que estão sendo muito procurados, estão em altas. E assim, vai otimizar muito no meu serviço, para com meus clientes. Estou fazendo de tudo para poder alcançar os seus objetivos, lógico que dentro da sua particularidade. Oi, gente, eu sou a professora Xenia Frutuoso. Eu estou aqui na Atualiza nesse final de semana, no módulo de eletroterapia aplicada, onde os alunos estão tendo a oportunidade de conhecer diversas técnicas e recursos utilizados na estética avançada. Então, a gente está aqui hoje num dia intenso de prática, onde eles vão ter a oportunidade de colocar a mão na massa e praticar realmente tudo que aprenderam ontem na teoria. Estamos aqui com diversas tecnologias avançadas, onde os alunos estão aprendendo, né, os principais recursos utilizados na estética. Então, estamos aqui ao lado do ultrassom de alta potência, onde os alunos estão tendo a oportunidade de manusear o equipamento, mas também aplicar na prática, né? Então, este é um recurso bastante utilizado na área da estética e que tem várias indicações também para as queixas mais comuns dentro do ambiente estético. Então, você está sendo muito, muito, muito bom. Venha para a Atualiza. Venha com a gente.